gente ainda continua aqui em João 4. E enquanto isso, a Má intercede, né, Má? Pelos patrocinadores desse ministério. Glória a Jesus. Má chegou agora, Deus abençoe ela. Muito mesmo, viu, Má? Vamos ver aqui. Vamos continuar, mas Deus me falou algo assim. Deus falou para eu voltar um pouquinho. Eu quero que você volte aí um pouquinho em João 4,13. 4,10. Disse-lhe, pois, a mulher samaritana: como sendo tu judeu, me pedes de beber a mim, que sou mulher samaritana? Porque os judeus não se comunicam com os samaritanos. Jesus respondeu e disse-lhe: se tu conheceras o dom de Deus e quem é o que te diz, dá-me de beber, tu lhe pedirias, e ele te daria água viva. Ela não entendeu, meus amores. Foi difícil para ela, pela vida dela, e digo mais, até pela espiritualidade dela, entender quem estava diante dela. Uma primeira pergunta que eu faço para mim e para cada um de nós. Você sabe quem está diante de você? Eu e você sabemos, conhecemos a quem servimos? Ah, eu conheço Jesus, pastor, eu me arrependi de todos os meus pecados, eu me entreguei para ele, fui batizada. Olha, pastor, eu sou dizimista, sou ofertante, tomo a ceia. Oh, maravilha, não está nada errado, está tudo certo. Mas o que eu venho me perguntar e te perguntar é: você o conhece como água viva? Água pura? Intimidade? O derramar dele dentro de mim, de você? A aliança que ele quer ter comigo e com você? Quando você estuda lá, nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem jamais penetrou no coração humano o que Deus tem preparado para aqueles que o amam, você já pensa logo que é só material, não é verdade? Eu também? É verdade. Mas não é. É conhecer o coração dele. Conhecer a natureza dele, conhecer a personalidade dele, o caráter dele. Conhecê-lo na essência, na profundidade. Sabe, coisas que ele não mostra para qualquer um. Por que vocês acham que ele pediu água para aquela mulher? Porque foi o que eu disse ontem. Peguem a palavra de ontem que vocês vão entender o que eu estou falando hoje. Porque o judeu, quando ele não se dá com alguém, ele não senta perto dessa pessoa e ele não come junto com essa pessoa, ele não fala com essa pessoa, ele não cumprimenta essa pessoa, e se for para negócio, ele paga tudo à vista e não fica devendo um favor para esse povo. A água que o samaritano lavava o rosto, o judeu não lavava o pé, nem as sandálias. Não. Por quê, pastor? Que era uma raça mixigenada. Era uma raça misturada. Eram judeus que se casaram com gentios. E esses gentios trouxeram outros deuses. Mas o pecado maior ainda não é esse. É que eles sobem ao Monte Gerizim e eles levantam altares para todos os deuses. E aí eles põem um altar ao Deus de Israel ali. E se tem uma coisa que Deus nunca aceitou, é amante. Deus não tem amante. Pastor, não fala isso.
Verdade, filho, filho. Josué se levanta e Josué diz, olha, vocês precisam tomar uma decisão hoje. Vocês precisam escolher a quem vocês querem seguir e siga. Se Baal é Deus, segui-o. Se o Deus de Israel é Deus, adorai-o, segui-o. Mas ele falou assim, mas eu e a minha casa já tomamos uma decisão. Nós serviremos ao Senhor. Então, era uma raça que para Israel, era uma onde abundou o pecado, superabundou a graça de Deus. Pensa nisso. Ele tinha outro caminho para seguir? Tinha. Ele precisava passar por ali? Não, ele falou que era necessário. Uma coisa é você fazer aquilo que te dá vontade, que te dá prazer, que te dá alegria. E outra coisa bem diferente é você fazer o que é necessário. Ninguém foi com alegria para tomar essa vacina. Ninguém enfrentou essa pandemia com alegria. Mas havia uma urgência, uma necessidade que essa vacina chegasse e que a gente a tomasse. O necessário você faz, sendo tua vontade ou não. Jesus pisa em Samaria. Tão Deus, tão santo, pisa aquele lugar. E chega quase a hora, meio-dia, nós falamos isso ontem. A hora que o sol está no centro. Há um alinhamento total. Um portal é aberto. Ali chega Jesus e se assenta à beira daquele poço. Cadê os discípulos? Eles foram comprar comida. Foram até a cidade. E Jesus? Jesus está ali. Chega a mulher. Dá-me de beber? Ela olha para ele e fala assim, mas como sendo o senhor um judeu pede para mim uma samaritana? Eles não comem nada no mesmo prato. Jesus falou assim para ela, é isso que eu queria que vocês entendessem. Eu quero beber do teu copo. Eu quero beber do teu cântaro. Ela falou assim para ele, o senhor não tem corda. O senhor não tem balde. O senhor não tem cântaro. Como é que o senhor vai tirar essa água? Esse poço é fundo. Ele tem 40 metros de profundidade, no mínimo. Ele existe ainda, pessoal? Sim, é visitado. Lugar turístico. Patrimônio. Ela falou, se eu sei que o senhor não come do meu prato, não bebe do meu copo, o senhor não tem balde, não tem corda, como é que o senhor quer tirar água? Entenderam? Não. Nos costumes judaicos, presta atenção, quando o homem chega para a mulher e pede um copo d'água, e ela está sozinha, ele está pedindo essa mulher em casamento. Pastora, ele foi lá para se casar com uma samaritana. Porque ela era uma samaritana. Só que a profundidade do meu coração, a profundidade só quem conhece é Deus. Ele queria uma aliança com ela. Ele queria beber dela. O que é isso, pastora? Ele queria ser o seu Deus, o seu Salvador, o seu Redentor. Ele queria ser adorado por ela, gente. Vocês me entendem, meus amores?
E ela enxergou tanta coisa. A graça visitou a lei e a lei não percebeu. Muitas vezes a graça me visita, te visita, e você põe um monte de obstáculo, de problema. Ah, eu sou suja, Jesus é limpo. Ah, eu sou imundo, Jesus é santo. Jesus disse assim, eu quero beber de você, filho. Quando ela começou com muita graça, ele pegou e falou assim para ela, se você soubesse quem está diante de você. Ah, se você soubesse quem está te pedindo água hoje, menina. Ah, se você soubesse quem se assentou nesse poço. Jesus nunca perdeu tempo com religiosos. E ele gasta mais de 1 hora com essa menina. Você nunca parou para pensar isso? Dá-me de beber, ele falou para ela. E aí Jesus olha para ela, ela olha para ele, ela não entendeu, foi nada. Senhor, tu não tens como tirar, e o poço é fundo, onde tens a água viva? Ela queria água viva. O que é isso, água viva, pastora? Aqui no Brasil a gente não usa isso, né? É a água que é renovada. Isso chama-se água viva, água que é renovada. Água viva, o que é isso? É a água que não é água parada. A água de uma caixa d'água, ela é água parada. Mas a água de um rio, ela é água viva. A água de uma fonte, ó, saiu uma água, ela corre. Depois vem outra nova. Ela é renovável. Jesus falou assim para ele, se você soubesse quem está diante de você, minha filha. Ah, meu Deus, se você soubesse. O céu se assentou naquele poço. Um dos meus sonhos é conhecer esse poço. Você não conhece? Não. Eu sonho em conhecer esse poço. Me assentar nele. Ficar um pouquinho refletindo. E Jesus chegou ali e se assentou ali. Meu Deus do céu, o próprio Deus. O próprio Deus se assentou ali. Mas aí ele olha para mim e fala assim, ai, você está querendo ver um corpinho? Você está querendo ver um rostinho, um cabelinho? Eu já estou dentro de você, minha filha. Porque hoje ele está dentro de mim, de você. Através do Senhor Espírito Santo de Deus. Sabe essas águas vivas? É a vida dele. É a unção dele. É a presença dele. É o Espírito dele dentro de mim, de você. Você tem. Quando o Espírito de Deus está dentro de você, ó, vai nascendo águas. E essas águas não param. E elas vão correndo dentro de mim, de você, e vai formando rios. Rios, rios, Orialabaiuxu. Rios. E Deus manda eu perguntar para mim e para você hoje. Você deixa eu formar esses rios? Você deixa a minha fonte gerar em você, através de você, os meus propósitos? Disse-lhe a mulher, Senhor, não tem com que tirar. És tu maior que o nosso pai Jacó? Ela não percebeu, foi nada. Estava ali quem fez Jacó. Quem gerou Jacó. Estava ali quem criou Jacó. Estava ali quem teve um encontro com Jacó em Peniel. Foi Jesus? Foi. Estava ali quem mexeu na coxa de Jacó e destroncou. Estava ali quem fez de Jacó uma grande nação. Estava ali o perfeito.
Estava ali o santo, estava ali o justo, estava ali o poderoso, estava ali o misericordioso, estava ali o amoroso, estava ali o glorioso. Mas a religiosidade não enxerga. A religiosidade, eu sempre tomo muito cuidado com ela, porque ela é só aquilo que eu vejo, que eu enxergo, que eu sinto, que eu toco, que eu pego, que eu sei fazer, que eu faço bem. E o sobrenatural, pastor? O sobrenatural é quando Deus te possui e Ele faz através de você e de mim. Ele prega, Ele unge, Ele cura, Ele opera, Ele se manifesta. Você não tem controle. Quando o sobrenatural nos possui, nós não temos controle. Entenderam? És tu maior que o nosso pai Jacó, que nos deu o poço, bebendo ele próprio, dele, os seus filhos, o seu gado? Oh, minha filha, tadinha. Quando ele cavou esse lugar, eu disse: águas, subam, subam. Espírito de Deus, traz das profundezas, traz da rocha a água que Jacó, a água que o meu príncipe precisa. E ele bebeu dessas águas, seus filhos, seu gado e todo aquele povo. Porque ela era descendente de Jacó. Vocês me entendem? Jesus respondeu e disse: qualquer que beber dessa água vai tornar a ter sede, minha filha. Porque embora Deus se manifestou ali, embora Jacó cavou aquele poço, mas aquela água, olha para mim, ela é como das nossas águas, que você bebe, e daqui a pouco você tem sede, bebe de novo, daqui a pouco você tem sede, bebe de novo, e daqui a pouco você tem sede, bebe de novo. Jesus falou assim para ela: mas aquele que beber da água que eu lhe der, nunca terá sede, porque a água que eu lhe der se fará nele uma fonte de água que jorre para a vida eterna. Ele está falando de matar a sede do seu espírito. Deu para entender? Não. A sede da nossa alma. Quando a gente mata a sede, sem ser a presença de Deus, quem aí já bebeu sabe. Quando passa o efeito da cerveja, é como se você precisasse de mais uma, de mais duas, de mais 10. Quando passa o efeito da droga, você quer mais, mas nunca passa. Eu quero falar uma coisa importante aqui que Deus me mandou eu falar quando eu estava em oração de madrugada. Tem um espaço dentro de todo ser humano, presta atenção nisso, que você tenta preencher, e eu também. Essa palavra é para mim, para nós. Com tudo que você possa imaginar. Mas você não vai preencher. Por quê, pastora? Porque aquilo que Deus não preencher é dele, é para ele preencher. Não entendi, pastora. Presta atenção, vocês nasceram e eu também para sermos espirituais. Quando Deus ocupa esse espaço, guarde o que eu vou ensinar para mim e para você, e que Deus começa a nos tocar, nos ungir, nos dirigir, as enfermidades vão indo embora, a depressão vai indo embora, a ansiedade vai indo embora, o pânico vai indo embora, o medo vai indo embora, a dúvida vai indo embora, as trevas vão indo embora. Não, pastora, esse espaço aqui só o meu marido, vai ocupar, vai suprir. Não. Um homem não supre essa necessidade? Não ocupa esse espaço? Não. Nem um homem, por melhor que seja, por mais príncipe encantado que seja, nem a Gisele Bündchen, ninguém. Porque esse espaço é o espaço do teu espírito. O que cura minha alma, pastor, e o meu corpo? É uma vida no espírito. É o teu espírito que tem fome e sede de Deus, é o teu espírito que busca a palavra, é o teu espírito que ora, é o teu espírito que adora, é o teu espírito que glorifica, é o teu espírito que intercede.
O que eu percebi? É lógico que tem muita gente que trabalha, mas aqueles que estão comigo na oração das 3 horas da tarde são pessoas de oração. E quando o teu espírito é arrumado através do Espírito Santo de Deus, que ele ocupa o lugar dele, você não precisa ter dúvida nenhuma que todas as áreas da minha vida e da tua serão arrumadas. Entenderam, não? Aquela mulher tentava suprir todas as necessidades dela com quantos maridos? Escrevam aí para mim, quantos maridos ela teve? Alguém pode escrever para mim? Mas não olhe na Bíblia, não. Quantos maridos a samaritana teve? Escrevam aí. Vai ganhar um presente quem acertar. Mas eu vou dar 3 segundos só. Ué, hoje a senhora está com pressa hoje, né? É, hoje eu estou com pressa. Quantos maridos ela teve? Vocês não sabem? Não, não é só isso aqui, não. Quantos maridos aí? Põe o número aí. Quantos maridos a samaritana teve? Pode estudar a Bíblia, todo mundo. Vamos estudar, hein? Escrevam aí, dá para escrever? Quantos maridos a samaritana teve, gente? Não sabe, não? Jesus falou assim para ela, chama o seu marido. Ela falou assim para ele, eu não tenho marido. Ele falou, é verdade. Você acaba de falar uma grande verdade. Você já teve 5? E até o que você está com ele agora não é seu? Pastora, teve 5 maridos? Eu não estou dando conta nem de um. Teve 5. E ela deixou 5? Não, ela foi deixada. Ela foi jogada para fora. Ela foi expulsa. Que tristeza. Pastora, como é que estava a vida daquela mulher? Sem amor próprio. Dependente. Com medo. Pastor, não fala isso não. Sim. Nem a música de Marília Mendonça daria um jeito nela. Tem coisas na minha vida e na tua vida, filho, filha, que música nenhuma, que ajuda nenhuma dá jeito. Tem coisas na minha vida e na tua, filho, filha, com todo respeito, que só Deus pode entrar e me curar, e te curar, e nos libertar, e nos operar. Pastora, mas por que ela estava com aquele homem? Ela teve 5 maridos e o que ela estava é amante. Agora pega agora o código, pega agora. Jesus chega para ela e falou assim para ela, o que você precisa não é de amante. Você precisa de um marido. Eu vim aqui para te pedir casamento. Eu vim aqui porque eu vim aqui para fazer uma aliança com você. Eu vim aqui para te pedir em casamento. Eu vim aqui para te salvar, mulher. Eu desviei o meu caminho por você. Eu saí da rota por você. Eu não sei quem é, mas Deus saiu da rota hoje por algumas pessoas. Ele acabou de chegar. Dê licença para ele entrar, porque ele vai agir. Qualquer que beber dessa água tornará a ter sede, mas aquele que beber da água que eu lhe der nunca terá sede, porque a água que eu lhe der se fará nele uma fonte de água que jorre para a vida eterna. E aí a mulher falou assim, Senhor, me dá dessa água. O que ela entendeu, pastora? Fala para mim de novo, que eu não entendi isso aí. Ela entendeu que ele sabia onde tinha essa água viva, essa fonte, esse poço, porque ela não queria mais ir ali. Pega isso agora. Ela estava cansada de todo dia ter que ir ali
meio-dia. Por quê, pastora, que ela estava cansada? Por que a vergonha dela? Porque ela era insultada, ela era maltratada, ela era mal vista. Chegou a mulher que não é confiável. Chegou a mulher que nenhum homem fica com ela. Chegou a mulher que tem marido e nunca tem, e nunca teve. E agora? Chegou a mulher diamante. E Deus ensina uma coisa para ela. No altar que você adora, tem o meu altar e tem o altar de Baal. Eu vim dizer para você que eu não sou homem de diamante. Eu quero uma esposa. Porque amante é aquela que consulta as obras de magia negra na segunda e no domingo vai para a igreja e recebe oração. A amante é aquela que pula um carnaval no domingo e na terça vai tomar ceia de manhã. A amante é aquela que diz que é do Senhor Jesus, mas come o seu irmão em Cristo a milanesa e a palitim. Você entende o que eu estou falando? Não. A amante é aquela que tem vida dupla. Porque para Baal, você pode fazer isso. Não tem problema. Eu posso estar na igreja e posso fazer coisa errada fora dela. Mas aí eu não sou de Deus, pastora. Não. A gente é dele. Para ele pode tudo. Para ele serve tudo. Mas Jesus está entrando aqui hoje, está dizendo para mim e para você, eu não sou Deus diamante. Eu vim te buscar para ser minha esposa, minha noiva, lavada, remida pelo sangue, pelo meu sangue. E eu quero derramar em ti a minha vida. Ore glória Labaiuxu. Ela falou assim, ai Senhor, me dá dessa água, fala para mim onde é que tem. Para que, ela disse assim, ó, dá-me dessa água para que eu não mais tenha sede e não venha aqui tirá-la. Foi aí que ele falou, chama o teu marido, vem cá. Porque ela não entendeu. Então ele não falou dessa maneira para machucar ela, não. Ele mexeu com ela. Deixa eu falar para ela aquilo que ela sabe que homem, outro homem de Israel não saberia. Por isso que Deus muitas vezes tem que mexer na minha profundidade da minha vida e da tua. Mas não é para o nosso mal, é para nos acordar. Ele falou, é verdade, você já teve 5 e agora é 6, né? Tem um com você, é 6. E até o que está com você não é seu marido. Disse a mulher, eu vejo que o senhor é profeta. Aí ela disse, nossos pais adoraram nesse monte, no Gerizim. Quer dizer, ela vinha de uma adoração problemática. De uma vida espiritual problemática. Mas ela diz, nossos pais estão dizendo que é aqui, os judeus estão dizendo que é lá em Jerusalém. Eu estou meio perdida, onde que eu vou, o que eu faço da vida? O que ele mostra para ela, pastora? Que a minha adoração e a tua, ela não pode estar dentro de um templo somente. Você tem que ser templo do Espírito Santo de Deus e eu também. Onde você estiver, onde eu estiver, nós podemos estar cultuando a Deus. E essa pandemia mundial veio para mostrar exatamente isso. Quando, eu acho que o povo não tinha entendido isso ainda. Quando as portas do templo se fecharam, a nossa casa foi igreja. Onde nós estávamos, nós éramos igreja. Não deixa de estar no templo onde você congrega. Mas Deus está dizendo o seguinte, Deus está te preparando e nos preparando para alguma coisa que a gente não está entendendo. Mas vai chegar um tempo
que aqueles que adoram o Pai o adorarão em espírito e em verdade. Se adora Deus, filho, filha, aonde você está? Você concorda que 1h30, 2 horas é muito pouco? Os templos seguem as leis municipais, eles não podem passar mesmo do horário, a não ser que tenha um trabalho acústico. Mas onde você está? Você pode ser a noiva. Pastora, mas eu sou homem. A noiva. A noiva. Diante de Deus não tem sexo, meu filho. Você é a noiva. Mulher, você é a noiva. Menino, você é a noiva de Cristo. Ore alabaioshu. Mulher, crê-me, acredita em mim, que a hora vem, que nem nesse monte, nem em Jerusalém adorareis o Pai. Vós adorais o que não sabeis. Ó, pra você ver, ó, Jesus já mexeu com ela, na adoração dela. Vocês adoram o que vocês não conhecem. Por isso que eu perguntei no início, nós adoramos? Nós o conhecemos? Quanto tempo a gente dedica para estudar, para meditar, para orar segundo a palavra? Não, pastor, eu abro a Bíblia só dentro da igreja. Não, é lá. Estamos correndo risco. Como é que a gente adora quem a gente não conhece? Como é que a gente serve quem a gente não conhece? Vós adorais o que não sabeis, nós adoramos o que sabemos, porque a salvação vem dos judeus. Ele veio dos judeus. Entende? Deus procura aqueles que o adoram em espírito e em verdade. Mas a hora vem e agora é que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade, porque o Pai procura. Por que o Pai procura, pastora Solange? Porque não é fácil ter adorador. Pastor, eu estou dizendo que adorador você conta nos dedos. Porque muitas vezes, gente, deixa eu parar um pouquinho aqui, meus amores. Gratidão a todos vocês que estão chegando. Muitas vezes a gente pensa que adorador é só ir para uma igreja e fazer tudo aquilo que eu disse. As nossas atitudes, o tratamento ao nosso próximo. Como lidamos com o filho? Como cuidamos de um marido, de uma esposa? Somos fiéis a ele, a ela, quando ninguém vê? Só está dizendo que isso é adoração? Isso é adoração, meus amores. Chegar numa feira, pedir meia dúzia de laranja, aquele homem cansado nos der uma dúzia, ou mandar a gente por confiança colocar ali. Isso é uma vida de adoração. Honestidade, gratidão, sinceridade. As minhas atitudes e as tuas atitudes, elas mostram se nós temos uma vida de adoração. Ai, pastor, eu achei que era colocar uma roupa de dança e ensaiar uma coreografia e tudo certinho. Não, meu amor, é mais que isso. Não é errado isso, mas é mais que isso. É dizer que é cantar grande é o Senhor em toda a terra, Ele é o meu Senhor, quando na verdade Ele for meu Senhor e teu, e for meu dono e teu, e puder falar o que Ele quer falar, me corrigir nas áreas
que ele enxerga que precisa me corrigir. Pastora, a vida de adoração é diferente. Deus procura aqueles que o adoram em espírito e em verdade. Ele procura. Se ele está à procura, porque não é fácil achar. A mulher disse: eu sei que o Messias se chama o Cristo. Eu sei que o Messias se chama o Cristo, o ungido. Que ele vem. E quando ele vier, mas me arrepia. E quando ele vier, ele vai nos ensinar. Ele vai se manifestar para nós. O senhor sabia? Aí Jesus olha bem no olho dela, assim, ó. Aquele olhar. Esse sou eu. Esse sou eu. Eu sou o Messias. O Cristo que vocês estão esperando está sentado nesse poço. Pastora, na opinião da senhora, quando ele olhou, disse que o olhar dele era um negócio assim que não sei dizer não. O olhar dele dizia mais que 1000 palavras. Mexia onde ninguém conseguia mexer. Eu acho que alguns de vocês não vão dormir essa madrugada, vão orar comigo. Porque ele vai ter um encontro comigo e contigo nessa madrugada. O que ela fez, pastora? Eu sou, eu que falo contigo. Nisto vieram os seus discípulos. Eles foram lá na venda comprar comida, né? Lá na cidade. Nisso vieram os seus discípulos e maravilharam-se de que estivesse falando com uma mulher. Por quê? Porque não falava com uma mulher. Se uma mulher estivesse sozinha em casa, o homem não conversaria com ela? Não. Nem para fora da porta? Primeiro chama o marido. Então por que Jesus foi conversar com ela sozinho, pastor, no poço? Quase meio-dia. Porque ele foi pedir ela em casamento. Por que ela ia meio-dia no poço, pastora, quando dava quase 50, 55 graus? Porque quando as mulheres iam de manhã e à tardezinha, ela não ia. Não tinha lugar para ela. A desprezada, a rejeitada de Samaria. O que Jesus quis dizer para ela, pastor? Tem lugar para mim aí? Tem lugar aí para mim? Tem lugar aí na tua casa para mim? Tem lugar no teu casamento para mim, para eu arrumar o que precisa arrumar? Mas antes de arrumar o teu casamento, eu quero arrumar a tua vida. Tem lugar aí para mim? Os discípulos chegaram, viram aquilo, não entenderam, foi nada. Eles ficaram quietinhos. Que bom, né? Ficaram quietinhos, né? 12 falando demais seria um problema. Todavia, nenhum lhe disse que pergunta, nem por que falas com ela. Ninguém falou nada, ficou calado. Deixou, pois, a mulher o seu cântaro. Esse cântaro aqui quer dizer peso, cansaço.
É aqui que eu vou entrar amanhã. Agora amanhã com certeza eu vou entrar aqui. Você tem um cântaro aí, né, filha? Fio. Amanhã nós vamos terminar essa palavra. Não, amanhã eu não sei se eu vou terminar. Eu tô tentando terminar. Mas sabe como é que é, né, gente? Pode quem manda e obedece quem tem juízo, né? Eu aprendi a obedecer nessa vida. Meus amores, o que acontece quando Jesus chega na minha vida e na tua? Amanhã nós vamos falar sobre isso, tá bom? Quando ele chega, ele arruma a minha vida de um jeito. Que jeito a vida dela ficou depois que Jesus chegou e se manifestou?